Fala pessoal, nesse vídeo a gente vai ver como utilizar a Fetch API para fazer requisições em outros domínios aqui utilizando JavaScript, beleza? Só para a gente sair da rotina, se você não está seguindo o canal. Não sei por quê, que não está seguindo, né? Deveria seguir, mas se você não está seguindo, a gente está fazendo uma série de posts sobre o Knex.JS. Então, todo dia tem um vídeo novo sobre o Knex.JS. Tá? Então, só para a gente quebrar um pouquinho a rotina nesse vídeo, a gente vai falar sobre a Fetch API. Tá? No caso. Uh, e aí eu vou fazer o seguinte, você vai ver que tem várias coisas abertas aqui no meu navegador, não precisa se preocupar com isso, isso aqui é porque eu estou gravando o meu curso de Django REST Framework e eu não quero fechar as coisas aqui só para eu não perder o raciocínio, tá? Mas uma coisa que eu quero que você sim abra, isso eu quero que você abra, é o seguinte, é o JSON Placeholder, tá? Esse JSON P Placeholder é uma API onde a gente pode simular as nossas requisições. Então, ao longo desse vídeo todo, você vai ver um monte de dicas que você vai, é, vai facilitar a sua vida no seu, aprendiz, no seu aprendizado sobre JavaScript. Que eu vou te mostrar esse API, o JSON Placeholder aqui. Eu vou te mostrar como eu utilizo para testar no meu no meu próprio Visual Studio Code aqui. Eu já estou com o Visual Studio Code com uma pastinha aberta aqui também. É, então, deixa aberto aí, jsonplaceholder.typecode.com. Beleza? E aí, a gente vai começar a criar aqui a nossa aplicação. Não vai ter muita coisa aqui na aplicação, mas só para a gente entender aqui como é o processo de aprendizado aqui, como fica fácil dessa maneira aqui, tá? Uma outra coisa que eu estou utilizando, e talvez você não utilize, é o Visual Studio Code. E o Visual Studio Code é uma parte importante aqui para a gente por conta do seguinte. Eu vou utilizar uma extensão que chama Live Server aqui no Visual Studio Code. Então, nas extensões aqui, você vem, digita Live Server. Essa extensão, ela é super útil, porque ela vai criar um servidorzinho aqui, onde a gente vai servir esse HTML, e à medida que a gente vai auto, uh, atualizando o nosso código, ele já automaticamente atualiza a página para a gente, tá? Então, instala ela aí, ó, Live Server, e daí... Na pastinha que eu, eu já tô com uma pasta aberta aqui, você pode criar uma pastinha nova e criar um arquivinho chamado de index.html, tá? E aí nesse index.html você vai fazer o que? Digitar um exclamação e aí o emet abbreviation, a gente já falou disso nesse canal. Se você clicar aqui ele gera um html total para você aqui. Maravilha, facilita muito a nossa vida. Aqui eu vou mudar para pt-br no caso, o nosso idioma é esse. Vou deixar esses cabeçalhos iguais e vou colocar o título aqui, Fetch API. Beleza? E aí dentro do bar, só para a gente ter alguma coisa, eu vou colocar aqui um H1. Vou colocar um Hello World, clássico, né? Vou salvar. E aí, o que, que eu vou fazer? Eu quero que ele rode este servidor aqui no meu navegador. Então aqui embaixo, se você observar, ele coloca um Go Live para você ir ao vivo com o Live Server, mas se não tiver aparecendo isso, você pode digitar Ctrl Shift P ou Command Shift P, Live Server, Open with Live Server. E aí clicando aqui, você vai ver que ele vai abrir no seu navegador. Na verdade, o meu que abriu no outro navegador aqui, que não tem nada a ver. Vamos colocar ele aqui neste navegador. E aí tá lá o nosso Hello World. Você vê que facilita muito a vida do nosso aprendizado. Deixa eu colocar isso aqui, esse é, console aqui na lateral, que ele vai ser importante, que eu vou utilizar mais ele do que o próprio servidor. Vou deixar aqui. Mas olha que interessante, se eu colocar um 1 aqui no final, aqui ó, desse hello world, e salvar, Agora eu volto lá, você vai ver que ele já atualiza automaticamente. Eu nem fiz nada, ele atualizou automaticamente o meu navegador para mim. Então isso é super interessante, beleza? Pronto, feito isso aqui, o que a gente vai fazer? A gente vai trabalhar com JavaScript, né? Então vamos criar uma tag script aqui dentro. Vamos colocar um console log. Só pra gente ver um. Olá, mundo! Ou, já que a gente tá trabalhando in... no English aqui, né? Hello World. E salvando. Está lá o nosso Hello World aqui. E eu vou trabalhar mais aqui do que aqui, tá no caso. Beleza. Então, feito isso aqui, agora a gente pode começar a utilizar a nossa Fetch API. O que é a Fetch API? Se você não sabe o que é isso, provavelmente você sabe o que é isso. Porque se você caiu nesse vídeo, você deve saber o que é a Fetch API. Mas dá, digita aí no Google MDN Fetch API. E aí você vai cair no, no, na documentação da MDN. A Fetch API fornece uma interface para buscar recursos por exemplo em toda a rede buscar recursos por exemplo em toda a rede é, parecerá nossa deixa eu te explicar porque tá difícil de eu ler e, e te falar aqui a Fetch API é basicamente para você buscar recursos externos ao seu site utilizando javascript beleza pode ser externo ou interno tanto faz mas é para você buscar recursos sem ter que atualizar a página e trazer o recurso todo de volta. Por exemplo, se eu quisesse buscar, lembra que eu te falei que para você deixar aberto o JSON Placeholder, nesse JSON Placeholder ele é uma simulação de API. Então ele permite que eu faça requisições para ele de várias maneiras diferentes. Ó, os recursos aqui são: eu tenho posts onde ele vai me retornar simuladamente sem posts ou comentários, ele vai me retornar 500 comentários sem álbuns fotos, enfim, o que você quiser aqui, usuários, isso aqui tudo, tá? Além disso, ele também me permite fazer requisições é, utilizando os métodos HTTP. Então, ao invés de a gente fazer só get para obter coisas, a gente vai fazer é, requisições do método post, put, patch e delete também, tá? No caso, se você não sabe o que é isso, eu recomendo você... Primeiro, dê uma olhada sobre o que é uma API. Mas eu vou resumir para você aqui. Quando a gente vê um método get para algum recurso, no caso, quer dizer que a gente quer ler esse recurso. A gente quer obter esse recurso. Tá? Então, a gente, o nosso navegador vai falar para a API, eu quero isso. E a API vai responder de volta. No caso, a nossa API vai ser o JSON Placeholder aqui. Tá? No caso, é, quando eu utilizo get para um recurso sem especificar um identificador um id eu estou dizendo que eu quero todos os recursos possíveis naquele daquela requisição então por exemplo se eu estou falando eu quero fazer uma requisição requisição get para posts eu estou falando para o servidor eu quero todos os posts resumidamente tá se eu fizer uma requisição get para o recurso posts informando o identificador, eu estou falando, eu quero o post tal, eu quero o post que tem o ID 1, no caso aqui, beleza? Então, essa é uma diferença entre leitura, eu posso ler vários recursos ou um recurso só, beleza? Então, é uma, uma, outra, uma outra coisa que eu posso fazer aqui também com leitura seria ler recursos. Aninhados. O que isso significa? Significa que quando eu faço uma requisição GET para posts com um ID, eu estou falando, eu quero o post tal, mas eu estou informando o recurso específico daquele post. Então, o que, que eu estou falando? Eu quero fazer uma leitura de posts, onde o post é 1, um, mas eu quero somente os comentários daquele post. Beleza? E assim por diante. Eu posso fazer também requisições da mesma maneira que é essa aqui, no caso, só que informando ao invés de utilizar parâmetros, parâmetros é o que vem depois da barra, tá? Então o que vem depois da barra um, por exemplo, é um parâmetro. Agora se você quiser utilizar query string, que seria é, um outro tipo de parâmetro de URL que eu posso utilizar também aqui, se for o caso, informar com interrogação post id igual a 1 um aqui, tá? Isso não vem tanto ao caso aqui para gente, mas só para te informar o que, que são essas coisas. O post aqui, quando eu faço uma requisição de Post. Então, só para gente recapitular, Get é read, read né? Ler. Marca essa letrinha R de read. O post. Quando eu faço uma requisição de post para um recurso específico, eu estou falando que eu quero criar, create, um recurso. Então, se eu fizer uma requisição com método post para posts, eu quero criar determinado post, tá no caso. Então, mais uma letrinha. C. Post é create. Tá? Eu tenho outras duas letrinhas aqui, que são put e patch, e essas duas aqui, é, elas fazem o update, tá? no caso. Então, letrinha U, que seria, é, quando eu faço um put para posts e, in, e passando o identificador, porque eu quero atualizar alguma coisa, fazer um update de alguma coisa, quando eu faço um put, significa que eu quero atualizar um recurso Completamente, ou seja, imagine que eu tenha um post onde eu tenha é, ID, título, descrição e uma foto. Quando eu faço uma requisição de put, eu estou informando que eu quero atualizar todos os campos desse recurso, eu quero atualizar o recurso inteiro. Basicamente, é como se eu removesse o recurso atual e colocasse todos os dados de novo, tá? Esse é o tipo de atualização onde todos os campos são obrigatórios, beleza? Isso é put. Patch significa a mesma coisa, só que eu posso agora não, eu não sou obrigado a mandar todos os recursos. Eu quero fazer um patch, eu quero fazer um remendo num post. Então, por exemplo, um post tem título, descrição e foto. Eu quero atualizar somente o título sem mexer em nenhum nada, é, nenhum outro campo. Eu posso utilizar patch, tá? Essa é a diferença entre put e patch. E eles dois representam a letra U de update. E eu tenho delete, que é para apagar o recurso em si. Então você vê que post, ou a requisição de post não recebe um ID. Por quê? Porque eu não vou, eu não, eu estou criando o recurso, ele não existe ainda. Então esse é o único aqui que não recebe um ID porque o recurso não existe, então ele vai ter que ser criado. Todos os outros put, patch, delete, eles requerem um ID porque eles são referentes a uma coisa que já existe lá. Então put, patch é o update e o delete que é deletar uma coisa que existe no caso. Beleza? Então você viu as letrinhas que deu C de create, R de read, no caso, é o de update e d de delete. Isso significa crude. Então, esse é o famoso crude que todo mundo ensina em todos os cursos, né, no caso, onde você vai aprender a fazer o create, read, update e delete. Beleza? E aí para gente fazer esse CRUD aqui no caso utilizando a Fetch API, vamos começar com Read, tá? No caso, esse Read ele vai ser o seguinte: eu vou criar uma response no caso e eu vou falar o seguinte: Fetch para utilizar a Fetch API, eu vou passar, olha que maravilha, o, e, o link que eu quero. Vou utilizar esse posts aqui porque eu vou fazer uma requisição de GET para lá e eu vou receber de volta alguma coisa. Vamos dar uma olhada no que, que a gente tem aqui de volta? Na Fetch API, eu tenho uma response de volta aqui. E aí, voltando aqui, se eu tiver com isso aqui aberto, a gente tem uma promise pending. Hum, estranho, por que, que eu tenho uma promise pending? Vamos lembrar aqui que promessa é o seguinte, uma promise aqui no JavaScript é o seguinte, quando eu quero um recurso que não está ao meu alcance Naquele momento eu vou sempre ter uma promessa. O que, que é uma promessa? Eu vou falar, o JavaScript ele vai falar assim: ó, faz essa requisição aí, aí ele vai continuar o código para baixo e depois ele vai voltar e vai falar assim: ah, e aquela requisição, o que que, que que aconteceu no caso? Só que aqui a gente só está falando assim: ó, faz essa requisição aí. E aí a gente está tendo uma promise pending. Porque a gente está simplesmente falando, faz essa requisição aí e logando o que, que aconteceu, no caso, imediatamente. Então a gente vai ter, faz a requisição e já loga que a requisição está sendo feita. Então ele está falando promise pending. O que, que eu tenho que fazer aqui para eu ver essa resposta aqui? No caso, como isso aqui é uma promise, eu preciso fazer um ponto them, no caso, e aí pegar, sei lá, o, o dado aqui. E fazer alguma coisa com este dado aqui, no caso. Tá? Então, aqui eu poderia, por exemplo, fazer um console.log response. Aqui eu coloquei o mesmo nome, aqui no caso, deixa eu fazer o seguinte. Como eu coloquei o mesmo nome aqui, vai ficar complicado para você entender. Response é o dado, a variável que eu criei aqui. Aqui eu vou colocar. Um é, pode ser response mesmo. Eu vou chamar de responseData, só para mudar o nome aqui, no caso, para não te confundir. Ó. Isso aqui é o parâmetro da função aqui, tá? Para te confundir menos ainda, eu nem vou utilizar arrow function, vou utilizar function, no caso. E aqui eu vou receber responseData e aqui eu vou dar um console.log no responseData. Beleza, então se a gente observar, a gente recebeu de volta uma response que tem aqui dentro várias coisas. Olha, tem o body da response aqui no caso, que não seria nada neste momento. A gente tem uma coisa importante: headers, pode ser importante para quem está lendo. Ok, se a requisição recebeu um status code de 200 a 299, que são os status aqui no caso que representam sucesso. Se você não entende disso, HTTP status codes. Você vai ver que você vai encontrar também a MDN, falando que respostas de informação são de 100 a 199, respostas de sucesso de 200 a 299, redirecionamentos de 300 a 399 e assim por diante. Esses status codes são importantes em, quando a gente fala de, de APIs, no caso. É, e a gente tem o status aqui, que é o código mesmo, que seria que a gente recebeu, que foi 200 e a gente vai ter uma outra coisa aqui que é o seguinte quando eu estou lendo dados eu preciso saber o que, que vai ser retornado para mim né no caso então o que que vai ser retornado vai ser retornado HTML vai ser retornado XML vai ser retornado JSON aqui eu sei que é JSON porque a gente já olhou aqui no caso que a gente tá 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 pegando JSON né então para eu ter essa resposta via JSON para converter esse é, objeto que a gente recebe de volta aqui para JSON a gente vai ter que fazer uma nova, um novo retorno aqui. A gente vai ter que fazer o seguinte: return uh, response.data.json, no caso. E aí a gente pega um novo ponto dem, uma nova function aqui no caso, uh, json data aqui. E aí a gente faz um console log no json data. Já já a gente volta lá em cima também. Deixa eu colocar um ponto e vírgula aqui. E olha ó lá, ó, quando a gente atualiza a página, a gente recebeu aqui 100 posts de volta. Está vendo que a gente tem ó, o 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deixa eu fazer o seguinte para ficar fácil para você. Ó. Aqui em cima, ó, se a gente observar, eu fiz uma FET e aí eu peguei os dados dessa FET API. Essa fet me retorna uma promise com uma response aqui. Então, para eu pegar os dados dessa promise, dessa response, eu passo um ponto dem, no caso, tá? E aí, nesse ponto dem eu estou querendo converter esses dados para JSON. Então, dessa resposta, eu retorno esse resposta. Response data chamando aqui a função .json para converter esses dados aqui para JSON. Só que essa response também me retorna, .json aqui no caso, também me retorna uma promise com JSON. Então, como isso aqui me retorna uma promise, eu tenho que fazer um .dem, JSON data de novo, e aí eu tenho os dados aqui embaixo, tá? Mas se acontecesse algum erro aqui, sei lá, suponha que eu chamei isso aqui, um endereço que não existe. Eu tenho um erro, um cat in promise e tal, né? Por que que tá aqui no caso? Porque eu não capturei esse erro, porque eu só tô utilizando o them. Então, é importante que quando a gente utilize promise, a gente utilize o catch aqui a gente pegar o erro e fazer o que a gente quiser aqui com o erro, tá? No caso, então, se a gente observar aqui, é... o que eu fiz? Ah, não. Eu estou utilizando o catch aqui como try catch, né? Na verdade, esse catch, ele vai também ser uma function que vai receber o erro e a gente vai logar o erro. No caso aqui. Beleza? E aí, é se a gente voltar, agora sim, a gente tem o erro, mas agora a gente capturou esse erro. Então, se a gente observar, a gente pega o type error failed to fetch, mas nesse caso aqui a gente pode fazer o que a gente quiser. Console log, por exemplo, deu erro. E aí, se a gente voltar, deu erro, beleza? Então, a gente tem essas, essa opção aqui de utilizar. Você vê que isso aqui é um pouco confuso para a gente trabalhar, né, no caso. Eu não gosto muito de trabalhar com them aqui em promise, tá? Eu prefiro muito mais trabalhar assim, ó. Eu crio, geralmente, uma função, uma, uma immediately invoked function expression. Isso aqui é só para eu sair do escopo global, eu entro aqui, também quando eu faço essa immediately invoked function expression, isso quer dizer uma função que é executada em tempo real. Então, eu posso criar uma function, aqui no caso, e já colocar o meu código aqui dentro. Só que, como eu já tenho uma função, eu já posso jogar essa função como assíncrona. E isso aqui também trabalha com promise. Então, agora, quando eu for fazer minha Fetch API, ao invés de utilizar a assim, dessa maneira, eu vou fazer a wait aqui na frente. E aí eu vou ter a mesma ideia aqui no caso, só que agora eu tenho ó, const. Pensa que é o response data igual ao wait. Ali, aqui no caso, aqui em cima eu já tenho o response data aqui no caso, tá? Então eu vou pegar o JSON data. Então, JSON data await response.json e console log JSON data beleza, agora eu posso apagar esse código aqui embaixo e acho que fica muito menos confuso dessa maneira e a gente tem exatamente o mesmo resultado, se a gente atualizar, ah, e eu mudei o endereço aqui, ó, por isso eu estou com um erro ali só que como eu já tinha te mostrado que eu utilizei o catch, agora eu tenho que capturar essa, esse erro de outra maneira, então aqui eu vou fazer try vou mover isso aqui para cima e aí aqui catch e console log deu deu erro. Beleza? E aí eu vou colocar o ponto e vírgula aqui e boa. E ela lá deu erro, mesma coisa que a gente tinha antes, tá no caso. Eita, deixa eu voltar isso aqui e tirar isso aqui, e aí agora a gente volta a ter os nossos posts ali. Beleza? É, então essa essa é uma maneira simples de você obter os dados. Nesse JSON data eu tenho objeto. Então eu tenho, como são vários, lembra que a gente está fazendo uma requisição para posts. Como são vários, eu posso fazer um for uh, post of json data. Então ó, console.log post.title Acho que tem um title no post, né? Eu vou, tô sumindo isso. É, tem, ó. Todos os, os títulos dos posts estão aqui, beleza? Por padrão, essa execução get, ela, ela é feita... Deixa eu pegar um post específico, ó. Deixa eu colocar um traço. Um aqui, no caso, deu erro. Por que deu erro? Porque agora, lembra que eu, eu tô tentando pegar posts. Vem uma lista de posts, quando eu tento pegar um recurso específico, eu, tô, eu não tenho mais uma lista, eu tenho um post, então eu não tenho um for mais aqui no caso. Ó. Então, voltando aqui, você vai ver que agora não era para dar erro, vamos ver o que, que é o erro. E, uh, deu erro, referência, posts not defined, é, faz sentido que post não esteja definido, porque aqui chama data, né? Beleza, agora eu tenho um post só, fica mais fácil da gente ver ali. Pronto, então, é, agora eu quero mudar algumas coisas aqui. Imagina o seguinte, eu quero passar lá, ó, para dentro, headers, no caso, né? Eu quero passar para minha Fetch API headers. Imagine que eu, que eu esteja fazendo uma requisição onde eu queira informar o request header como content type, ou qualquer outra header, tá? Eu tô colocando aqui só para application.json Eu estou colocando aqui só para exemplo, mas poderia ser qualquer outra header. E aí, eu quero passar essa header para dentro da Fetch API. Como que eu faço isso? É assim, ó. Aqui eu tenho um outro parâmetro aqui, no caso, que é chamado de init. Esse init, a gente pode passar headers aqui para dentro e passar a minha variável de headers aqui dessa maneira que eu estou fazendo aqui, beleza? Só para não ficar bagunçado aqui dessa maneira, eu vou chamar isso de const init igual a um objeto que vai ficar aqui e vai receber essa headers aqui, beleza? E aqui eu passo o meu init pronto, deixou Formatar o documento é não vai, ele não vai formatar isso aqui para mim, então deixa eu formatar isso aqui. Então, ó, a gente tá passando headers lá para dentro do meu cabeçalho. Se você quiser observar isso aqui, quando você atualiza a página, se você vier no seu network aqui no caso, ó, tá muito zoom. Isso aqui eu não consigo ver nada, mas quando você fizer isso aqui, ó, deixa eu limpar, atualizar, você vai ver que. Aqui em algum lugar que eu não estou conseguindo ver é aqui, ó, embaixo aqui, no caso. Todas as requisições que eu fizer vão vir para cá, aqui, no caso. Ó. Então, como eu fiz essa requisição, ó, deixa eu minimizar isso aqui um pouco ó, e subir isso aqui. Eu não vou conseguir, eu vou ter que tirar um pouco o zoom a mais. Aí, você vai ver que, ó, toda requisição que eu faço aqui, ó, ele vem aqui para cá. Ó, então, ó. Eu fiz uma requisição. Você vê que tem um pré-flight aqui no caso, ó, deixa eu fechar. Ó. Tem um pré-flight que ele faz antes para checar se tudo está de ok, está perfeito, não vai ter nenhum erro. E depois ele faz uma requisição normal aqui no caso. E aí você vai observar que na sua request headers, aqui ó, você tem aqui os cabeçalhos aqui que você enviou. Então tem vários cabeçalhos aqui, inclusive o content type. Application JSON, JSON ali no caso, né? Mas suponha lá que eu crie um cabeçalho qualquer, eu crie lá um testando teste, tá? Esse é um cabeçalho que eu acabei de criar aqui. Então eu vou atualizar e aí você vai ver aqui, ó, no meu, na minha requisição, na minha request headers, requer, request headers. Você vai ver que eu tenho o cabeçalho lá testando com valor teste, beleza? Então essa é uma parte importante aqui que para você enviar cabeçalhos lá para dentro da sua request. Então isso é super interessante aqui. Uma outra coisa que a gente pode fazer também é mudar o método né, no caso. então se você observar no nosso a gente em nenhum momento informou qual método que a gente quer utilizar. mas aqui nesse config, a gente pode utilizar o método. Colocar o método que a gente quer fazer, por exemplo, como get. Então, se a gente olhar aqui agora, atualizar aqui e olhar, você vai ver que o método é get. Já estava isso como padrão. Mas você poderia mudar isso para, sei lá, post ou put. Só que agora a gente vai ter um errinho aqui no 4, no, no caso aqui. Ó. Você vê que agora o request method mudou para post aqui, só que a gente teve um status code de 404 aqui, porque a gente não tinha criado esse post. Então vamos deixar post e vamos mandar os dados para posts. Lembra que a gente poderia criar um recurso? Então, a gente recebeu um status code aqui, ó, de 201. Então a gente pode mandar o método post para nossa é, API e ela retornou o um status code de 201. Se você observar o status code de 201. é referente a. Se eu encontrar ele aqui, created, ou seja, ele acabou de me informar que esse post que eu fiz para dentro de Post acabou de criar alguma coisa lá. Então, se você observar no nosso console. O que, que a gente recebeu de volta? Undefined. Vamos ver por que, que a gente recebeu undefined de volta. Ah, tá. tá. Então vamos tirar aqui. E aí a gente criou um post com ID 101. Porque lembra? Tinha, tinham 100 posts aqui no caso. Mas a gente criou um post com o ID de 101 aqui no caso. Mas como que a gente criou um post sem passar os dados? Vamos passar um dado aqui qualquer? Como que a gente passa um body para dentro dessa request aqui no caso? A gente utiliza o body aqui dentro do nosso init. E aí a gente pode passar alguma coisa aqui. Você vai ver que isso aqui vai dar errado. Mas vamos passar um title aqui, testando. E vamos ver o que vai acontecer. Ah lá, ó, deu erro. Syntax error unexpected token S in JSON at position 0. O que ele está falando aqui? Ele está falando que o body, na verdade, ele espera uma string JSON. Só que eu estou passando um objeto. Como é que eu faço uma string JSON no JavaScript? JSON.stringify. Envolvo o meu objeto nesse JSON.stringify. Ok? E aí, voltando ali, se a gente atualizar, a gente acabou de criar um post com ID testando. Oita. Vamos dar um zoom aqui de volta. A gente acabou de criar um, um post aqui, no caso, com ID 101. Beleza? Então é basicamente assim que funciona. Se eu quisesse fazer um put, vamos tentar fazer um put no caso. Se eu tentasse fazer um put para barra 1, vamos ver o que, que vai acontecer. A gente conseguiu atualizar também, não deu erro nenhum aqui no caso. Ele atualizou o ID. Para testando. você percebe que com put eu recebi de volta somente os campos que eu precisava. O ID do post, que ele existe, mais o título que eu mandei de volta. Agora se eu fizesse alguma coisa com patch, você vê que eu recebo tudo de exatamente como estava de volta, mais o campo que eu estou editando. Então essa é a diferença de put e patch, tá? E aí, o, a gente já fez o, o read, no caso, a gente já fez. O Create, que seria o post, agora a gente está fazendo o update, put e patch. Agora vamos fazer um delete aqui. Então, delete. E aí, se a gente fizer um delete, aqui no caso, a gente acaba apagando o nosso ID. Só que nesse caso, a gente não precisaria do body aqui, né? A gente não precisaria mais deste body aqui. Beleza? Então basicamente, é basicamente assim que funciona a. a a Fetch API aqui no JavaScript. Se você quiser enviar cabeçalhos, que é o mais importante, está aqui. Principalmente quando a gente vai fazer um authorization, talvez você queira logar com JSON, JWT token. Você vai fazer um authorization. Eita, o que foi isso? Authorization. Dois pontos. Aí você vai mandar lá o seu better. E o token qualquer lá. Beleza? Então nesse caso você taria, teria feito login com JWT token. Então se a gente atualizar aqui no caso, você vai ver que na requisição a gente vai ter lá o nosso aqui. Authorization. No request headers. A gente vai ter authorization. Aqui, ó, better o nosso token aqui, tá? Então isso é super interessante aqui para você. Claro que tem várias coisas além disso aqui que a gente poderia falar, mas a gente ia fazer um curso aqui de JavaScript inteiro e de APIs, tá? Então, no caso, eu tentei assim falar um pouco de cada uma das coisas, mas se você tiver dúvidas aí, posta aí. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de curtir esse vídeo, seguir o canal para ajudar a gente a espalhar conteúdo de qualidade aí. É, gratuitamente, e a gente se vê no próximo vídeo. Grande abraço!